Olá pessoal, Dr. Cícero Inácio, médico alérgico imunologista do CIMED Cariri, tudo bem? Chegando São João, né? Festas juninas, como bom nordestino também gosto de uma fogueira. Porém, queria fazer um pedido especial a você que mora em cidades, né? Mesmo tendo a tradição, evite fazer fogueira, não faça fogueira. A fumaça, ela atrapalha muito a recuperação de pessoas com doenças respiratórias e desencadeiam crises. Então, pessoas que têm asma, rinite, doença pulmonar obstrutiva crônica, Covid ou recuperação pós-Covid podem piorar muito nesse período. Interessante que você que mora em cidade não faça fogueira. E você que mora na zona rural, evite também ao máximo fazer fogueira e que levante fumaça. Fica a dica, conto com a colaboração de vocês.